Olá a todos, peço-vos que subscrevam o canal, é gratuito, deixem o vosso like, deixem o vosso comentário também, muito obrigado. Está na hora da canalha. É peixe. Para mim já chega. É pá, mas já peguei tudo as que aquilo encheu. Mas isto é bom então. Mas a catana é uma cana seca. Não tem problema nenhum aquilo. Não vale. Sente o problema. Que lá vem para ver na que praia. Eipa, olha que me sinto boa. Vê-se quando havia puxa Eu uso mais uma vez aí, está a começar a descer e ela está ainda super cheia, não é? Quer dizer, eu noti. Programa é sempre diferente. Ainda há dias. Há dias aqui estava ali nas areias brancas. Estava a maré vazia aqui. Oh, a lua ainda ia aqui. A lua à noite. Mais meia maré para baixo. E aqui já estava. Ah, caramba! Agora cresceu um bocadinho. Nada. Thank you.
Essa já vale a pena tirar, ó. Os alunos. Já recomes também se podes comer. Oh, já ouvi, diz aí isto com tu. Isto é estreia, foi eu. É! Faz o que está feito. Para, podes pôr a cavalo. Já está, já está. Que é algo que foi fixe. Olha, ela ainda está viva. Olha, acho que é algo que foi fixe. Esta dá para comer bem. Esta ninguém brinca com ela. Olha, acho que é algo que foi fixe. Vai, eu quero. Quero outra vez. Bora escutar na cana. Eu esqueci de fazer isca para meter na cama do nada de mão.